esquina da Rua São Luís, uma procissão de 1000 pessoas acende velas em uma trena. A mística estalando bobagens no coração das meninas. Um silêncio de estrela partindo da lua. Fogo azul de gino e tapete brilhando à noite. Amantes chupando-se como raízes, com a aurora em taças de maré alta. Na Rua São Luís, o meu coração mastiga um trecho da minha vida. A cidade com chaminés crescendo. Anjos engraxates com suas vidas velozes, na plena alegria das praças. Meninas esfarrapadas definitivamente sem praça. Uma floresta de cobras verdes, de jovens verdes. A lua não se pode ver. Eu não me acordo. Sou ponte de granito sobre rodas e lamesas sobre a terra. Teria simples verde em minha mente enlouquecida. Campos verdes aplicados no corpo das praças. Um sino que não toca. Anjos de rio que dão declinhos em pedras, grandes vertigens verificados, espectros vibrando espasmos, beijos ecoando numa abóbora de reflexo, torneiras tossindo, locomotivas urbando, adolescentes roupas enlouquecidos na primeira infância, os malentos jovens olhando na porta do abismo.